Por que tirou a música? Acho que sabe por quê. Eu não sei, não. Começa com a letra L. Aquilo com L. Lésbicas? Local, Max, nos perdemos. Tamo indo no fluxo geográfico. Tá, então, perdidos. Isso é discutível. Cuidado. Mandou bem, amor. Não fui eu quem acertou o buraco. Olha, vai ver o buraco que acertou a gente. Já pensou nisso? Uau, essa foi a volta mais longa que eu já vi alguém fazer. Valeu. Impressionante. Obrigado. É, só que estamos perdidos. Sabe de uma coisa, Max? Tá tudo bem, você não vai ser menos homem por isso. Olha, se o Colombo não tivesse se perdido e vindo parar nessas bandas, os Estados Unidos nem iam existir. Tchau, tchau, cachorro quente. Falou, torta de maçã. Mas o Colombo nunca parou na América do Norte. Tá zoando, né? Nem sabia que não tava na Ásia. É sério? Ele era só outro cara que não queria admitir que se perdeu. Olha, só outro cara que ficou com o nome marcado pra sempre. Pega essa e aceita que dói menos. Ai, meu Deus, só chega logo no acampamento, por favor, antes que eu morra com tanto absurdo. Tô no caminho. Tinha informação no panfleto? Não, só crianças de mentira mentindo numa fogueira de mentira. Verdade. Tá tudo bem? Tudo bem. Ei, olha pra estrada, senhor. Tô inteira. Ai, caramba, o que era aquilo?